Oi, Erika! Hoje é o seu grande dia. Hoje você faz 15 anos. Parabéns! Você é encantadora debutante. E esta homenagem foi um pedido da sua tia lindona, Teresa, minha primona querida também. Hoje é seu aniversário, 15 anos, inesquecível momento, hein? Gosto muito de você, hein? Erikita, parabéns! Para você essa música.